Boa tarde, gente. Esse é o seu canal Comunista Vlog, seu canal de socialismo e anti-imperialismo. Eu sou o professor Eduardo Lima e hoje aqui eu trago um convidado muito especial, o Ramés Maluf. Ele é geógrafo da USP e é especialista em Oriente Médio. Ele vai falar um pouco com a gente aqui sobre a Síria, sobre a tensão entre a Rússia e os Estados Unidos e sobre os curdos, de que lado eles estão afinal nessa guerra, e também vai falar um pouco sobre o Iraque, primeiramente. Então, vocês que estão aqui, já tem cinco espectadores aqui, oito espectadores, vocês, por favor, compartilhem mais esse link aqui para o pessoal que quer ficar mais atento sobre o que está acontecendo lá no Oriente Médio, saber o outro lado das guerras, saber o que a imprensa brasileira não fala sobre os conflitos internacionais. Esse aqui é o seu lugar. Então, eu já vou passando aqui para o meu amigo Ramés Maluf se apresentar e ele vai começar a debater com vocês, falar um pouco sobre o que está acontecendo lá na Rússia, entre a Rússia e os Estados Unidos na Síria, se corre um risco de uma guerra entre essas duas potências e até de uma terceira guerra mundial. Boa tarde, Ramés, pode falar aí, fique à vontade. Boa noite, ouvintes. Meu nome é Ramés Felipe Maluço, doutorado em Geografia na USP, né? Minha graduação é em História, tenho uma na UERJ, tenho uma especialização em História das Relações Internacionais na UERJ. Bem, sobre a questão da Rússia, né, e essa tensão que está crescente com os Estados Unidos na Síria, ela é decorrente justamente que os Estados Unidos não aceitam, em hipótese alguma, a independência e a soberania da Síria. O projeto americano para o Oriente Médio, que foi definido, pelo menos oficialmente reconhecido, há cerca de 20 anos, né, desde a década de 90, né, nesse novo Oriente Médio, que depois o Bush, filho, né, de grande Oriente Médio, visa justamente conquistar essa região que é estratégica, né? Não só pelas suas reservas de petróleo e gás, mas para o chamado Ocidente, né? Posição, né, geoestratégica de entroncamento de três, então obter o controle dessa região é vital para os Estados Unidos, mesmo que não Gente, parece que caiu aqui. Vamos aí compartilhando esses links aqui que eu vou tentar contactar ele de novo.
Sim. Então, não só apenas de controle energético, mas também de controle territorial dessa região, que é extremamente vital aos interesses americanos. Os Estados Unidos, desde o fim da União Soviética, não aceitam nenhum tipo de insubordinação de qualquer país, né? Seja da Rússia, seja da China, do Brasil, ou da Síria, ou do Iraque, ou da Argentina, ou da Bolívia, ou da Somália, ou da Líbia, seja qual for o país, os Estados Unidos não aceitam outro tipo de relacionamento na sua política exterior que não seja a vassalagem, até mesmo com a Inglaterra, que é um país com quem eles têm relações quase que paternais, fraternas. O mesmo projeto de, né, os Estados Unidos, né, eles se veem como herdeiros do Império Britânico, seus continuadores. Expressar isso explícita, basta observarmos a sua conduta ao redor do mundo com suas mais mil bases militares ao redor do planeta. Então, os Estados Unidos, eles não aceitam nenhum tipo de insubordinação, nenhum tipo de independência. Daí suas relações muito tensas com o Irã, por exemplo, né, que é um país que tenta se manter independente. O Irã, desde 79, ele se tornou uma nação independente, tem uma relação muito ambígua com os Estados Unidos, desde então. Né, uma retórica visceralmente anti-americana, porém uma retórica que é ao mesmo tempo contrabalançada por ações militares do Irã que favorecem os interesses americanos, né? Isso foi o caso da venda de armas ao Azerbaijão durante a guerra entre Azerbaijão e Armênia, pelo controle de Nagorno-Karabakh, aquele enclave que fica dentro do Azerbaijão, no final da década de 80, ainda durante a União Soviética. Esse da União Soviética. Depois, a invasão do Iraque de 1991, onde o Irã permitiu que os Estados Unidos usassem o espaço aéreo do país para bombardear o Iraque, mas proibiu que os iraquianos usassem o espaço aéreo iraniano para os Estados Unidos, né? Depois, na Iugoslávia, onde o Irã se aliou à Arábia Saudita no envio de membros da Guarda Revolucionária para lutar na Bósnia, direita da Bósnia, a promoverem a limpeza étnica população sérvia da Bósnia. Então,
Gente, eu voltei aqui. Vou tentar contactar ele de novo. Parece que está ficando ruim. Olha, caiu aqui, né? Acho que foi aqui em casa. É. Sim, mas voltou. Pode continuar onde você estava. Você estava falando o apoio do Irã na Iugoslávia, né? Para a limpeza étnica. Na guerra da Iugoslávia, né, na década de 90, que destruiu o país, a Iugoslávia, né? O Irã estava ao lado da Arábia Saudita e dos Estados Unidos. Isso foi uma posição muito clara. Eles enviaram membros lá e eles atuaram ao lado dos Estados Unidos e da Arábia Saudita, né? Essa lenda que precisa, né, ser... Supostamente criou a Al-Qaeda, né? Tinha relações com a Al-Qaeda e que teria colocado a Al-Qaeda dentro do Iraque durante a invasão de 2003. Bem, isso precisa ser comprovado. Né? Isso não tem ainda... que o Irã se aliou à Arábia Saudita aos Estados Unidos. Infelizmente a conexão dele está bem ruim. Vou tentar. Pode continuar aí de onde você parou, Ramés. Não estou conseguindo ouvir. Então, houve... essa aliança, os Estados Unidos. Uma surra da resistência iraquiana pediu que essa resistência fosse unificada, que se criasse uma resistência nacional, verdadeiramente nacional, que abriria caminho, inclusive, caso os Estados Unidos fossem expulsos, para uma unidade nacional para reconstruir o país após a invasão. O Irã impediu que isso ocorresse. Daí a situação que nós nos encontramos hoje, né, a Síria e o Iraque estão passando, ou seja, o esfacelamento do Iraque e o esfacelamento da Síria. Isso poucas pessoas têm comentado, falam da guerra da Síria sem mencionar a guerra do Iraque, inclusive pessoas que se dizem especialistas na região, eles conseguem falar da destruição da Síria sem falar da destruição do Iraque, o que é realmente uma acrobacia global, de grande envergadura. A Síria tem uma grande fronteira com o Iraque, compartilha de um passado
É, o som ficou ruim de novo. Tá complicado agora. Ah, mas o som não está saindo. Ele está ficando lento, a sua voz vai ficando lenta, lenta e depois para. Deve ser devido ao sinal que está ficando fraco. Tá, você está falando? Fala alguma coisa aí, eu não estou ouvindo nada. Pode falar, vamos testar aí. Pode falar, tá conseguindo falar? Tá conseguindo me ouvir? Ramés? Parece que tá travando de novo. Pode falar, Ramês. Tá difícil aqui, gente, a conexão dele. Tentar mais esperar um pouco. Qualquer coisa a gente adia. Oi, Eduardo. Está me ouvindo? Oi. Agora tô. Então, vou ficar aqui no escuro. Eu
Bem, eu vou voltar ao que eu estava falando sobre a questão do Irã com os Estados Unidos. Então, o Irã ele impediu que a resistência iraquiana fosse unificada. Esse impedimento favoreceu os Estados Unidos, inclusive favoreceu o fato dos Estados Unidos essa guerra totalmente artificial entre no Iraque. Aí que houve essa divisão entre xiitas e sunitas no Iraque. Os Estados Unidos entenderam que não conseguiriam vencer a resistência e que era preciso fraturar o Iraque em linhas sectárias para poder fazer com que sua vontade prevalecesse sobre o Iraque, né? É bom lembrar que o Iraque ele vai. Alô, Eduardo? Está me ouvindo? Estou aqui. Assim, desculpa. Então, é bom lembrar que o Iraque ele tinha movimentos separatistas apoiados por Israel, Estados Unidos e Irã desde os anos 60, como resposta à Revolução de 1958, né? Revolução essa de 1958 que tirou o Iraque do Pacto de Bagdá. Então, a reação dos Estados Unidos, a partir principalmente do governo John Kennedy, que assumiu quase que explicitamente uma política anti-árabe, diferentemente do seu antecessor Eisenhower, que era mais próximo ao nacionalismo árabe, especialmente ao presidente Nasser do Egito. Então, o Kennedy ele vai promover essa guerra, né, contra o nacionalismo árabe. Não antes, é claro. Ele tenta ainda derrubar o governo de Karen Qasim, né, o revolucionário de 1958 de Karen Qasim, com o apoio ao partido Baas iraquiano, que sobe ao poder através de uma revolução em 1963. É uma revolução, né? Ainda que muitos autores chamem de golpe de Estado, as consequências desse, entre aspas, golpe de Estado de 1963, elas se sentiram até a invasão de 2003, né? Mas ele não recuou do processo revolucionário iniciado por Qasim, pelo contrário, ele aprofundou. E mesmo quando Baas foi derrubado em novembro de 63 pelos irmãos Aref, né, da Força Aérea Iraquiana, os irmãos Aref, eles foram obrigados a continuar o processo iniciado por Qasim. Tanto que os irmãos Aref, eles vão estatizar o sistema financeiro iraquiano, né? É bom lembrar que o Iraque, antes da Revolução de 1958, né, que torna o Iraque uma nação independente e soberana, verdadeiramente independente e soberana, além de tirar o Iraque do Pacto de Bagdá, ele também trouxe uma revolução na vida das pessoas, na vida de todos os iraquianos, na melhoria das condições de vida daqueles iraquianos, né? Basta de lembrarmos que a taxa de mortalidade infantil no Iraque chegava a 50% dos nascimentos. Uma taxa genocida que era imposta pelo domínio britânico, o domínio brutal da Inglaterra sobre o Iraque, que durou de 1920 a 1958, né? Por isso que a revolução foi violenta, né? Não foi um golpe, um mero golpe militar, como muitos autores, até mesmo de esquerda, que se dizem de esquerda, se dizem marxistas, né, afirmam, né? Eles tentam reduzir
a história do Iraque, sucessão de golpes militares, né? Então, houve um golpe militar em 58, um golpe militar em 63, em fevereiro de 63, outro golpe em novembro de 63, e, finalmente, o golpe de 1968, até chegar o golpe do Saddam Hussein em 1979. Né? Então, a história do Iraque é uma sucessão de golpes de Estado. Né? O Iraque não tem revolução, segundo esses marxistas, né? Inclusive, aí podemos incluir gente como Tariq Ali, né? Aquele lamentável livro Bush na Babilônia, né? A recolonização do Iraque, onde ele reafirma os velhos clichês sobre o Iraque, de que o Iraque terminou o seu processo revolucionário em 1963 e que daí em diante foi só o governo do Baas, o governo autoritário do Baas que passou a dominar o país, o que não é verdade. Se a revolução tivesse terminado em 63, os Estados Unidos não teriam condições, os Estados Unidos, eles venceriam o Iraque logo na invasão de 1991. O governo iraquiano teria caído em 1991. Ora, os Estados Unidos reuniram mais de 60 países para atacar o Iraque em 1991 e com um número de tropas que alcançou a cifra de quase 700 mil homens para atacar Saddam Hussein e o Iraque em 1991. E a Guerra do Golfo, não é? A Guerra do Golfo, a chamada Guerra do Golfo. Isso com o Iraque que tinha terminado de sair de 8 anos de guerra contra o Irã. Uma guerra que foi longa, sangrenta, brutal, né? E ainda assim Saddam Hussein conseguiu vencer George Bush. Tanto que quem cai é George Bush. Bush é que cai. Ele é derrubado, né, nas eleições de 1992. Aquelas eleições fraudadas, como de sempre, né? Como toda eleição dos Estados Unidos, elas são fraudadas, né? Na verdade, o povo não elege ninguém, é um colégio eleitoral, né, que elege. Aí a direita americana colocou os Falcões, né, colocou aquele candidato Ross Perot para tirar votos do George Bush, né, o Bush pai, para favorecer o Bill Clinton, que era tido como um rapaz jovem, que, portanto, seria facilmente manipulável, né, por essa direita, esses neoconservadores, né? Já que desde Reagan os neoconservadores eles vêm acumulando poder nos Estados Unidos, né? Então, se um processo revolucionário tivesse cessado em 1963, como disse o Tariq Ali em seu lamentável livro Bush na Babilônia, né, o Iraque teria simplesmente desaparecido em 1991. Não foi o caso. O Iraque sobreviveu. E para derrotar o Iraque, os Estados Unidos tiveram que impor aquelas sanções genocidas sobre o país, né, que prepararam caminho para a invasão de 2003. E aí sim, com a derrubada e a destruição do Iraque. A derrubada de Saddam Hussein, do governo do Baas, né? Aí sim você tem um encerramento de todo o processo revolucionário iraquiano. Basta dizer... Bastou as sanções para o Iraque ficar debilitado, porque a impressão que se tem, que para eu que vi a guerra do Iraque, né, a impressão que se tem é que foi assim, a derrubada do Saddam Hussein foi uma coisa muito fácil, assim. Então, bastou essas sanções para debilitar o país a ponto de ser tão fácil os Estados Unidos atacarem, ou você acha que eles usaram uma força muito maior do que da guerra do Golfo? Não, as sanções impostas ao Iraque a partir de 1991... elas foram sem precedentes na história. Ainda que houvessem sanções, né, contra Cuba, contra o próprio Irã, né, elas não chegaram no mesmo patamar
né, que alcançaram com o Iraque. É bom lembrar que a União Soviética havia desaparecido. Né, aquela União Soviética de 1990-91 era a União Soviética que já estava se esfacelando. Né, o Gorbachev ele abandonou seus aliados, tanto no leste europeu, quanto no Oriente Médio, quanto na Ásia, né, no restante da Ásia, perdão, já em 1986. Em 1986, Hafez al-Assad faz uma visita a Moscou, tentando obter armas e financiamento para os seus projetos, né, de desenvolvimento nacional, e Gorbachev afirma, né, ele responde ao Assad dizendo que a União Soviética não tinha mais compromisso com seus aliados, a União Soviética não poderia fornecer mais armas e créditos para seus aliados. Então, isso explica o comportamento, bastante, o comportamento de Assad no final dos anos 80 no Líbano, né? E quando ele vai se aproximar dos Estados Unidos, e aí vão fazer aquele acordo que vai levar a adesão da Síria à coalizão liderada pelos Estados Unidos contra o Iraque, né? Que foi catastrófico para a Síria. A Síria hoje, em grande parte das pessoas que são antipáticas ao governo de Bashar al-Assad, elas colocam essa questão dessa aliança da Síria, ainda que está como uma das razões para apoiar a derrubada de Bashar al-Assad agora, né? Ou seja, o filho está pagando pelos pecados do pai, né? Mas foi nessas circunstâncias que a Síria, assim, é um país agrícola, diferentemente do Iraque, né? A Síria praticamente é um país subdesenvolvido, porém, era um país que tinha uma distribuição de renda muito mais equânime do que um país como o Brasil, por exemplo. Tinha educação pública, saúde pública, garantido pelo Estado, né? Enfim, todo o estado de bem-estar social que foi construído a partir das revoluções baacistas, né? Da década de 60, 63, 66 e 70, né? Elas aprofundaram esse processo, né? E, então, da mesma forma como ocorreu no Iraque, só que o Iraque tinha os recursos do petróleo, então o processo no Iraque foi muito mais radical ainda. O Iraque tinha um excelente padrão de vida nos anos 70, e esse padrão de vida só aumentou ainda nos anos 80, mesmo com a guerra contra o Irã. Mesmo durante a guerra contra o Irã, a população iraquiana não sentia os efeitos da guerra na queda de qualidade do seu padrão de vida. Isso precisa ser dito. Várias pessoas, várias pessoas que viveram no Iraque naquela época, elas testemunham este fato. Né? Então, é preciso ter em mente então, o que foi o processo revolucionário baatista, que é o que está sendo colocado em xeque agora pelos Estados Unidos. Os Estados Unidos destruíram o governo baatista do Iraque em 2003, né? E agora está querendo destruir o governo baacista sírio desde 2011. Portanto, a questão não é apenas o petróleo. O petróleo é um fator, porém, não foi um fator primordial para o ataque americano a esses dois países, que são dois países núcleos do nacionalismo árabe, né? A Síria e o Iraque, né? Então, para você destruir esse nacionalismo árabe, é preciso atacar a Síria e o Iraque. Né? E foi isso que os Estados Unidos fizeram a partir do final da União Soviética. Veja, tudo isso que eu estou falando, todo esse processo de degradação do Oriente Médio, ele é consequência direta do fim da União Soviética. Né?
Na minha percepção, os Estados Unidos estão atacando os processos civilizatórios que essas revoluções engendraram nesses países. Síria, Iraque, Líbia, né? A Somália, que todo mundo esqueceu, né? Mas a Somália teve uma revolução socialista no final da década de 60. Né? Essa revolução ela foi destroçada pelos Estados Unidos, através do FMI, das políticas do FMI, que implodiram a Somália, fez com que fosse destruída a base econômica da Somália, que era pastoril e agrícola, né, uma simbiose, né, de uma economia pastoril e agrícola. Essa simbiose ela foi desarticulada pelas políticas do FMI e levaram ao desaparecimento do país em 1991. Muita gente fala do fim da União Soviética, mas as pessoas se esquecem do fim da Somália. A Somália deixou de existir e com um saldo de centenas de milhares de mortos, se não milhões de mortos, nessa guerra que foi instilada pelo FMI. Essa guerra civil, né, que foi instilada pelo FMI, o que as pessoas atribuem como causa às chamadas multimilenares rivalidades étnicas, clânicas, né, religiosas, né, de todo tipo, para explicar o fim da Somália. Então, os Estados Unidos, na verdade, eles atacam processos civilizatórios. Né? Por isso que eles destroem, eles têm a necessidade de destruir a economia do país para justamente desarticular a sociedade. Promovem os setores mais retrógrados, os setores que são ligados ao crime, por exemplo, promovem esses grupos para que eles alcancem o poder, tomem o poder nos países que eles consideram vitais aos seus interesses, né? E para que possa promover sua hegemonia e aí saquear o país, né? Eles estimulam o ódio étnico, não é? Aí você falou sobre os xiitas e sunitas no Iraque, você disse. Aí é uma dúvida que eu tenho, assim, porque talvez isso que eu falo agora para você deve ser até senso comum. Mas aí eu queria que você esclarecesse. Porque a ideia que eu tenho do Iraque, pelo menos assim, sem conversar com um especialista como eu estou falando agora, é que, tipo assim, o Saddam Hussein, ele, através do uso da força, ele conseguia ali evitar uma guerra entre os xiitas e sunitas, já que ele era um governante mais soberano ali, ele tinha um exército, ele conseguia evitar essa guerra. A partir do momento que os Estados Unidos invadiram e derrubaram ele, esses dois grupos eles começaram a lutar entre si. Isso que eu estou falando é senso comum, ou tem alguma verdade, ou não é nada disso? Explica aí melhor, isso aí que é a minha dúvida. Sim, então, esse é realmente o que é muito falado pela mídia, né? A mídia ocidental, e é também falado pela por muita gente que se diz de esquerda, né? Isso é uma coisa inacreditável, mas enfim... O fato é que o Iraque, ele, a partir dessa Constituição de 1920, né, pela Inglaterra, ele é um Estado, né, ele se constituiu como Estado liberal na década de 20, pelas mãos da Inglaterra. Aí sofreu um processo revolucionário, em 1958, o Estado iraquiano se tornou um Estado verdadeiramente laico, um estado de bem-estar social, né? A revolução se propôs a construir um estado de bem-estar social e sem discriminar, sem fazer discriminação de tipo algum
com relação à etnia ou confissão religiosa, certo? Tanto que o líder revolucionário, né, o Karim Kasser, né, ele era um general do exército, e a mãe dele era curda de fé xiita. O pai dele era iraquiano, e a mãe dele era curda de fé xiita. A Revolução de 58, grosso modo, ela foi a revolução do campo contra a cidade. Foram as populações que viviam no campo, que foram reduzidas à condição de servidão pela Inglaterra. A Inglaterra, durante o período pré-58, ela introduziu a servidão no Iraque, que é algo absurdo, porque nunca houve servidão, nem mesmo durante a existência do Império Otomano no Iraque, né? E a Inglaterra introduziu, que se dizia capitalista, introduziu o trabalho servil no campo. Prendeu, né, os trabalhadores do campo aos grandes latifundiários que a Inglaterra criou durante sua dominação. A Inglaterra criou uma elite latifundiária, grande parte vivia nas cidades, né? E então a Revolução de 58, ela é uma resposta a esse processo de opressão que a Inglaterra criou. Então havia o quê? Havia um componente muito forte de luta de classes, como toda revolução que se preze. Então era o campo, tanto que Saddam Hussein era camponês, a família dele é de camponeses. Saddam Hussein não veio de uma família de latifundiários. Da mesma forma, o Karim Kasser não era latifundiário. Bakri, né, o ex-presidente Bakri, que antecedeu o Saddam Hussein, também não era latifundiário, a família dele. Então, o que houve foi todos aqueles que estavam submissos a esse processo de servidão no campo, eles aderiram ao processo revolucionário. Eles foram a força motriz da revolução no Iraque. E aí trouxe toda essa população campesina para o centro do poder. Tanto que Saddam Hussein, talvez seja um exemplo mais clássico, né, dessa ascensão, né? Isso ocorreu na Síria. A família do presidente Hafez al-Assad, ela é também de origem camponesa. Isso aconteceu no Egito, né? Isso aconteceu na Líbia. Enfim, em grande parte do terceiro mundo, chamado terceiro mundo. O Iraque não fugiu dessa regra. Não era uma guerra entre sunitas e xiitas. Não havia essa divisão. E, ainda mais, após a Revolução de 58, essa divisão não tinha sentido de existir, já que eles queriam criar um estado de bem-estar social. Agora, o que aconteceu depois? Óbvio, o Iraque fez a sua revolução, se tornou uma nação independente e soberana, né? Saiu do Pacto de Bagdá. É óbvio que haveria uma resposta dos Estados Unidos. Aí sim, a resposta americana, né, dos Estados Unidos, através de Israel e do Irã, principalmente, eles vão unir esforços junto com os latifundiários curdos, liderados pelos clãs Talabani e Barzani, contra a reforma agrária que Kasser estava propondo. Aí começa o movimento separatista curdo no Iraque, em 1961, que, na verdade, é o início da guerra dos Estados Unidos contra o Iraque. Isso ocorre no governo John Kennedy. Como disse a você, o Kennedy tentou acabar com a Revolução 58, apoiando, entre aspas, o golpe do Baas, em 1963. Né? Esse golpe, na verdade, foi uma revolução, porque não era o representante da CIA que estava chegando ao poder. Era o representante de um processo revolucionário iraquiano. Tanto que quem estava apoiando com armas e dinheiro o Baas era o presidente do Egito, Gamal Abdel Nasser.
Isso ninguém fala. O Nasser apoiou o Baas desde o início, desde 1958, quando o Qassem se recusou a integrar o Iraque na República Árabe Unida, junto com a Síria e junto com o Egito. E quem também foi contra a unificação do Iraque com a República Árabe Unida também foi o Partido Comunista Iraquiano. É preciso dizer isso. O Partido Comunista Iraquiano, ele era antinasserista. E realmente, havia motivos para isso. O Nasser realmente reprimiu os comunistas no Egito. Então havia o temor. E também, durante a HAL, a Constituição da República Árabe Unida, o Partido Comunista Sírio foi dissolvido. Então, houve motivos para que o Partido Comunista Iraquiano fosse contra a unificação com o Egito e a Síria. Daí, essa animosidade entre o Baas e o Partido Comunista Iraquiano. Portanto, quando alguém fala que o Baas foi apoiado pela CIA em 1963, é uma meia-verdade. Uma meia-verdade é uma mentira inteira, porque ela omite deliberadamente o papel de Nasser na ascensão do Baas no Iraque. O Baas veio com uma resposta de Nasser à intransigência do Karen Qassem. Qassem era totalmente contra. Aí houve aquele famoso atentado contra o Qassem, do qual o Saddam Hussein participou. E para onde que Saddam Hussein vai fugir quando a tentativa de assassinato de Qassem fracassa em 1961? Para onde que ele vai fugir? Ele vai fugir para os Estados Unidos? Ele vai fugir para Israel? Ele vai fugir para Inglaterra? Ele vai fugir para o Irã? Para o Egito de Nasser? É o Egito de Nasser que vai acolher Saddam Hussein e todos os membros do Partido Baas. Tanto que há inúmeras fotos de membros do Partido Baas, inclusive Saddam Hussein, no Egito de Nasser. Toda essa história é omitida por esses autores marxistas, que se dizem marxistas, como Tariq Ali e outros, lamentavelmente. Então, o Nasser é que vai ter um papel preponderante na Revolução Iraquiana, em 1963. E aí o Baas assume poder em 63, em fevereiro, porém o Baas é derrubado pelos irmãos Aref, que eram dois oficiais da Força Aérea Iraquiana. Os irmãos Aref derrubam o Baas em novembro de 63. Eles tentam reverter o processo revolucionário, mas não conseguem, os irmãos Aref. Eles são obrigados, por pressão popular, a continuar o processo revolucionário. E isso redunda, vai levar a estatização do sistema financeiro iraquiano em 1964, 65. E em 1968, até como resposta à derrota árabe na Guerra dos Seis Dias, aquela derrota humilhante perante Israel em 1967, o Baas retoma o poder, na Revolução de Julho de 1968, que, segundo os autores, inúmeros, também foi apoiado pela CIA. É engraçado que eles continuam insistindo nessa tese de que o Baas é uma criação da CIA, o Baas iraquiano é uma criação da CIA, mas não conseguem explicar por que o Baas nunca promove as políticas dos Estados Unidos no Iraque. Eles nunca conseguem explicar por que o Baas, 4 anos após ascender ao poder, faz um tratado de amizade e cooperação com a União Soviética, em 1972. Eles não sabem explicar por que o Baas vai nacionalizar o petróleo em 1971. Eles não sabem explicar por que 90% da economia iraquiana estava nas mãos do Estado. Praticamente não havia a chamada iniciativa privada no Iraque. Não vai explicar a alfabetização em massa durante a década de 70,
que levou Saddam Hussein a ganhar o prêmio da Unesco, o melhor programa de alfabetização do terceiro mundo. Não explica por que Saddam Hussein apoiou os sandinistas com armas e dinheiro, né, em 1978, quando os sandinistas ainda nem sonhavam em chegar ao poder. Então, não explicam uma série de acontecimentos no Iraque. E, no entanto, continuam insistindo que Saddam Hussein e o Baas iraquiano eram crias da CIA. Não explicam... Ramesh, já tem uns 50 minutos já de Hangout, tem 25 espectadores. Pessoal, peço que vocês compartilhem aí para dar uma ajuda para a gente aqui, porque compartilhar com o Hangout ao vivo pode travar o computador aqui, que fica ruim para compartilhar para a gente. Chama os seus amigos, compartilhe nas redes sociais. Ramesh, só que você se adiantasse, o pessoal está ansioso aqui, perguntando se sobre a tensão entre a Rússia e os Estados Unidos na Síria, se pode ou não ocorrer uma terceira guerra mundial, ou se a gente está muito longe disso. Se eu pudesse falar um pouco mais da Síria agora, para a gente entender melhor esse assunto. Sim. A Rússia passou a intervir na Síria mais diretamente, mais incisivamente, a partir do final do ano passado, em novembro, quando aquele jato comercial russo foi abatido na Península do Sinai por terroristas que estavam lá na Península do Sinai. Sabe-se lá como esses terroristas chegaram à Península do Sinai, afinal de contas, o governo egípcio ele está travando uma espécie de uma mini guerra civil com a Irmandade Muçulmana. Porém, esse grupo que derrubou o Boeing, o jato russo, não são, pelo menos os informes que temos até hoje, não eram membros da Irmandade Muçulmana, mas sim de outro grupo, de outros grupos desconhecidos, islâmicos, que atuam na Península do Sinai, sabe-se lá como. Quem os colocou ali dentro? Sabendo que, pelo Tratado de Camp David, Tratado de Paz Camp David, a região é desmilitarizada. Então, quem os colocou ali? Não creio que seja o governo egípcio. E o único país que tem fronteira com a Península do Sinai é Israel. O único país que tem fronteira com o Sinai é Israel. Se não foi o Egito, então quem é que pode ser? Então, isso de um lado. Então, a Rússia passou a intervir, porque sabe que se a Síria for destruída, se o governo de Bashar al-Assad for derrubado, esses terroristas que entraram na Síria a partir do final de 2010, início de 2011, esses terroristas vão se dirigir, sem dúvida alguma, para o território russo. Eles vão combater dentro do território russo. Há mais de 100 mil terroristas, armados até os dentes, com armas sofisticadas, sim, enviadas pelo governo americano, sim, porque isso já tem documentos na internet, da embaixada americana na Síria, do embaixador americano na Síria, declarando o apoio financeiro e militar aos chamados rebeldes, entre aspas, rebeldes moderados. Quem são esses rebeldes moderados? São integrantes, em grande parte, da Frente al-Nusra, que agora trocou de nome. Agora é uma nova... parece que é uma nova marca, mas a franquia é a mesma, é a Al-Qaeda. A mesma Al-Qaeda que foi acusada oficialmente pelos Estados Unidos de ter promovido os atentados de 11 de setembro em Nova York. Então, como explicar que os Estados Unidos sofrem um ataque terrorista da Al-Qaeda em 2001, levando-se em conta que essa versão é verdadeira, e na Síria os Estados Unidos estão apoiando os afiliados da Al-Qaeda contra o governo de Bashar al-Assad.
Ramés, eu não sei se você tomou conhecimento, mas inclusive está havendo uma polêmica em que o Departamento de Estado americano, a porta-voz, disse que os terroristas, se a Rússia não parar de intervir na Síria, os terroristas vão atacar, vão se espalhar pelas cidades russas. E isso foi entendido como uma ameaça velada, né? Já que a Rússia já sabe que os Estados Unidos estão armando esses terroristas. Ou seja, a diplomacia americana perdeu até a discrição com relação a isso, né? Você acha que isso leva alguma confusão dentro do próprio governo americano, que não sabe o que fazer? Isso pode ser perigoso? Olha, eu discordo dessa ideia de que os Estados Unidos não sabem o que fazer. O plano para destruir o Iraque e a Síria são planos muito antigos. Quem estuda as geoestratégias israelenses já tinham planos, os israelenses já tinham planos para desmontar o Iraque e a Síria. Esses planos vêm desde os anos 50 ou até antes. Eu acredito que venham até desde a década de 20 e 30. Muito antes até da formação do Estado de Israel. Os Estados Unidos não agem de maneira improvisada, como muitos autores falam. Não acredito nisso, né? E nem se deve acreditar nessa história. Se os Estados Unidos fizeram essa ameaça à Rússia, eles pretendem cumprir as suas ameaças. Os Estados Unidos não é um país que brinca em serviço. É um país que tem seus objetivos geoestratégicos muito bem definidos, só não os conhece quem não quer, porque mesmo que não sejam divulgados em documentos oficiais, a própria sequência de suas guerras, de seus combates militares no terreno, já indicam qual é a sua estratégia. Já indicam quais são os seus objetivos estratégicos. Então, existe uma ameaça de uma guerra, uma terceira guerra mundial? Existe. Existe porque os Estados Unidos estão cada vez mais agressivos, principalmente após o fim da União Soviética. Os Estados Unidos não aceitam, em hipótese alguma, nenhum outro tipo de relação com os demais países do mundo que não seja a vassalagem. Como a Rússia e a China já declararam que não vão aceitar essa vassalagem, então eles serão atacados sim. Agora, por enquanto, é conveniente para os Estados Unidos manter um conflito de baixa intensidade, através de terceiros, guerras por procuração. Por enquanto. Agora, nada está garantido, absolutamente nada está garantido, que eles não possam, eventualmente, promover uma guerra direta à Rússia e à China. Uma guerra, inclusive, nuclear. Isso vários autores, especialistas em relações internacionais, já falam disso. John Pilger, o próprio Paul Craig Roberts, que foi assessor do Tesouro dos Estados Unidos no governo Ronald Reagan, entre muitos outros autores especialistas em relações internacionais, sérios, eles já falam abertamente que os Estados Unidos realmente pensam em promover uma guerra aberta contra a Rússia e a China, de caráter nuclear, inclusive, ou seja, com a possibilidade de uso de armas nucleares. Essa é uma possibilidade que está posta. Não podemos esquecer da crise econômica mundial que nós vivemos, desde 2008, mais aprofundado. E os Estados Unidos, eles encontram algumas dificuldades financeiras, para se recuperar dessa crise econômica que abateu o país desde 2008. É bom lembrar também que os Estados Unidos, eles estão dispostos também a sacrificarem parte de sua economia se for necessário fazer uma terceira guerra mundial, se for necessário
para alcançar seus objetivos geopolíticos, geoestratégicos, né? Então, Estados Unidos gastou US$ 1 trilhão na guerra contra o Iraque? Sim, gastou, né? Isso levou à recessão dentro dos Estados Unidos? Sim, levou. Agora, isso é um problema para a elite americana, para as grandes corporações americanas? A resposta é não. Isso não é um problema para as grandes corporações americanas, porque eles podem saquear à vontade grande parte do mundo, né? Como eles estão fazendo no Congo há quase 20 anos. Já mataram quase, eu creio que já deve, a cifra de mortes no Congo já deve ter chegado aos 10 milhões de pessoas. Né? Uma guerra promovida pelos Estados Unidos para saquear os recursos minerais do Congo, né? Da República Democrática do Congo. Então, isso para as grandes corporações americanas não é problema. Eles nunca diminuem o orçamento militar, pelo contrário, eles só aumentam. E, para mim, o único empecilho, o maior empecilho para, para os Estados Unidos promoverem essa Terceira Guerra Mundial abertamente é a questão de recursos humanos. Ou seja, talvez eles não tenham soldados suficientes para engajarem nesse tipo de conflito, para serem engajados nesse tipo de conflito. Eu observei, analisando os conflitos dos Estados Unidos ao longo da década do século XX, as grandes guerras que os Estados Unidos travam têm intervalos que variam de 10 a 15 anos. Como a última grande guerra que os Estados Unidos travou, né, do Iraque, né, e do Afeganistão, que elas começaram no início do século XXI, já tem 15 anos que elas começaram, e, para falar a verdade, elas ainda não terminaram, ainda há tropas americanas no Afeganistão e no Iraque, né, inclusive o Obama está aumentando o número de tropas no Iraque, também na Síria, né, essas tropas americanas no Iraque, elas vão entrar na Síria, elas... então, é possível que talvez 10 em 15 anos os Estados Unidos travem uma outra grande guerra. Né? Não sabemos aonde, mas pode ser até mesmo contra a Síria, se essa guerra na Síria prolongar. E eu acredito que essa guerra na Síria não vai ser curta. Né? Ela está longe de ser uma guerra que vai ser resolvida agora. Né? Que Alepo esteja cercada pelas forças da Síria e da Rússia, apesar de que, se Alepo for reconquistada, for libertada pelo governo sírio, a Síria tem grandes chances, o governo sírio tem grandes chances de recuperar todo o território sírio, né, a integridade do seu território, né, e ainda assim eu acredito que os Estados Unidos vão tentar prorrogar ao máximo possível essa guerra, promover uma espécie de guerra de desgaste, né, uma guerra que se prolongue por um longo tempo e que leve à falência o governo da Síria. Porque o governo sírio, ele está vencendo todas as batalhas. Né? Todas as batalhas que ocorreram até agora, o governo sírio ganhou a maioria delas. Né? Por que, que então o governo sírio não controla, não volta a controlar todo o território sírio? Porque toda vez que a Síria tem uma vitória, os Estados Unidos vão e rearmam, né? eles rearmam e enviam mais terroristas para a Síria. Isso vai desgastar. Esse mês ajudaram até o ISIS, né, descaradamente. Sim, o ISIS, né? Vamos lembrar as origens do ISIS? Então, como é que surgiu o ISIS? O ISIS era a Al-Qaeda no Iraque. A origem do ISIS está na Al-Qaeda do Iraque. Um dos fundadores do ISIS, que agora não me recordo o nome, chegou a ser preso pelas tropas americanas no Iraque e depois foi libertado. Ora, se os Estados Unidos estavam no Iraque combatendo a Al-Qaeda, como é que os Estados Unidos prendem um membro da Al-Qaeda e depois os libertam? Como é que os Estados Unidos, as tropas americanas, prenderam várias lideranças da Al-Qaeda no Iraque e depois libertaram essas lideranças? E aí eles foram criar o chamado, né, o Estado Islâmico, né, do Iraque e do Levante, né? Foi aí que surgiu o ISIS, né? Então,
é uma história muito mal contada, né? Eu acho que é aquilo que nós chamaríamos história para boi dormir, né? Talvez quem acredita em Papai Noel possa acreditar, né? Quem acredita em duendes pode acreditar que o ISIS, né, que os Estados Unidos são inimigos do ISIS, né? Sendo que todas as suas políticas só favoreceram o ISIS até o presente momento, né? Não importa se o Obama não faz telefonemas de amor para o tal califa, né, o falso califa, né? Isso é o que tem, é o menos importante. É a política no terreno que a gente tem que mensurar o apoio ou não dos Estados Unidos a esses grupos terroristas, né? Um outro grupo terrorista que os Estados Unidos estão promovendo no Iraque, e esses são mais perigosos até que o ISIS, porque o ISIS não tem, a não ser, pessoas degradadas, né? O ISIS não tem simpatia de ninguém, né? Qualquer pessoa em sã consciência não vai simpatizar com esse grupo de assassinos, mercenários assassinos, que promovem todo tipo de barbárie por onde passam, né? Mas um outro grupo, esse sim tem simpatias até mesmo dentro da esquerda, e é perigoso, né? É o YPG, né? Que são aquelas que agora os Estados Unidos rebatizaram com o nome de Forças Democráticas da Síria. Um agrupamento, né, formado por membros de minorias. São os curdos, né? Não só os curdos, né, é uma frente. Os curdos da Síria que são os principais líderes, né, o YPG, que também é aliado do PKK da Turquia. Aí é uma situação mais complexa e exige uma análise um pouco mais detalhada. Preciso lembrar que os curdos não são uma única nação. Na verdade, existem várias nações curdas. Não existe um povo curdo, existem povos curdos. Assim como não existe um povo árabe, existem vários povos árabes, né? Porém, as diferenças entre esses curdos é até muito maior do que a existente entre os próprios árabes. Por exemplo, os curdos curmanges, né, que são majoritários entre os curdos que vivem na Turquia e na Síria, eles falam uma língua totalmente diferente dos curdos soranes que vivem no Iraque, né? No Iraque e no Irã. Os soranes e os curmanges são as duas principais nações curdas do Oriente Médio, né? Os curdos curmanges são a grande maioria dos curdos que vivem na Turquia e na Síria, e os curdos soranes são a grande maioria dos curdos que vivem no Iraque, né? A diferença linguística entre as duas nações curdas é a mesma que existe entre ingleses e alemães, né? Ou até maior, porque eu não me lembro se é o curmanjo ou é o sorani, mas enfim, uma dessas línguas não tem vogais, né? Então, existe uma diferença linguística muito grande entre esses povos curdos, que denotam a diferença étnica entre esses povos curdos, né? Então, os curdos sempre estiveram integrados à vida política, social e econômica da Síria, né? Os curdos curmanges. Porém, na Turquia isto não ocorreu, né? A Turquia foi fundada sob a ideologia nacionalista criada pelo Mustafa Kemal, né? Ele era um general turco que lutou na batalha de Galípoli, né? Ele venceu os ingleses, né? Ele comandou as tropas que venceram os ingleses. Isso lhe deu uma grande proeminência no exército turco, no exército otomano, né? Na fase final do Império Otomano. E ele então vai proclamar a República Turca em 1923, com o fim do califado
otomano, né, enfim, do Império Otomano, em 1923. Ele proclama, então, uma república turca baseada no exclusivismo étnico turco. Esse exclusivismo étnico turco vai levar a Turquia a promover guerras, massacres e até mesmo genocídios contra a população, as populações cristãs que viviam na Turquia, principalmente os armênios, os gregos e até mesmo os assírios. A Turquia vai promover uma guerra, né, em nome desse exclusivismo étnico. Porém, apesar dos curdos serem muçulmanos sunitas, né, assim como os majoritariamente os muçulmanos sunitas, assim como os turcos, né, eles assim continuam sendo um corpo estranho dentro desse Estado kemalista nacionalista turco. Né? Então, eles sofrem uma brutal repressão por parte desse Estado, que nem reconhece a nacionalidade dos curdos, né, dos curdos curmanches, e o Estado turco passou, então, a reprimi-los ferozmente. O Estado curdo, ele chamava esses curdos curmanches da Turquia de turcos das montanhas. Ou seja, era uma população turca das montanhas, eram camponeses, eram pessoas, era como chamá-los de caipiras, né? Os caipiras das montanhas, né? Então, os turcos das montanhas, é uma maneira pejorativa de denominar os curdos curmanges da Turquia, ou seja, negava-lhes a nacionalidade, né? Diferentemente do que ocorria na Síria e diferentemente do que ocorria no Iraque, né? Isso é porque os curdos estavam profundamente entranhados na Síria, na vida política, social e econômica da Síria e também no Iraque, né? Como eu disse a vocês, o separatismo curdo no Iraque, ele foi promovido pelo Irã, por Israel, sob patrocínio dos Estados Unidos, né? A partir de 61. É uma resposta dos Estados Unidos à Revolução Iraquiana em 1958. E desde então, desde 1961, os curdos passaram a atacar o governo central do Iraque, né? Em 1970, o Saddam Hussein reconheceu que o governo iraquiano havia sido derrotado, né? Aquela guerra levaria o Estado iraquiano à falência. Então, o que Saddam Hussein fez? Ele reconheceu a nacionalidade curda, reconheceu o Iraque como uma nação binacional, e Saddam Hussein empreendeu uma série de reformas sociais e econômicas na região norte do Iraque, onde se concentra grande parte da população curda do Iraque, que são os soranes, né? Lembrar que Bagdá, capital do Iraque, é uma grande metrópole, né? Uma grande metrópole, e ela pelo menos um terço a um quarto da população de Bagdá era curda sorane, ou seja, os curdos estavam plenamente inseridos dentro da sociedade iraquiana. Estavam perfeitamente integrados à sociedade iraquiana. Então, em resposta a essas demandas sociais dos curdos, Saddam Hussein, inclusive, vai fundar uma universidade, né, em Sulaimana, né, no norte do Iraque, na região do que é chamado de Kurdistão, né, iraquiano, que hoje é o governo regional do Kurdistão, no norte do Iraque. Ele vai fundar essa universidade nessa região, né? E, então, não faz sentido em falar que os curdos eram oprimidos, seja pelo governo iraquiano ou seja pelo governo sírio. É claro que quem é separatista, né, se o Brasil não tolera o separatismo, por que o Iraque vai tolerar? Se os Estados Unidos não toleram o separatismo, por que o Iraque vai tolerar? Né? Os Estados Unidos promoveram a Guerra de Secessão em 1860, que matou mais de 1 milhão de pessoas. Né? E Abraham Lincoln foi chamado de estadista. Né? Ele libertou os escravos, né? Ele fez uma guerra para libertar os escravos. Ah, muita gente vai falar que foi por interesses
da burguesia do norte dos Estados Unidos. Não importa, né? É o fato que ele fez a libertação dos escravos através dessa guerra sangrenta. Ora, se Abraham Lincoln é taxado de estadista por ter libertado os escravos e ter unificado os Estados Unidos, por que Saddam Hussein não é considerado, né? Saddam Hussein foi sangrento e repressor. Bem, Abraham Lincoln não foi menos sangrento e repressor. Quem viu aquele filme do Martin Scorsese, Gangues em Nova York, sabe muito bem do que eu estou falando. Só ali em Nova York, pelo menos mais 20 mil pessoas foram mortas ali, naquele massacre que o governo de Abraham Lincoln promoveu. Com razão, porque aquela população se recusava a entrar, aderir ao exército do norte contra os separatistas e escravagistas do sul. Né? Abraham Lincoln tinha toda a razão para promover aquele massacre, da mesma forma que Saddam Hussein tinha toda a razão para impedir que o Iraque fosse esfacelado, assim como Bashar al-Assad tem toda a razão de impedir que a Síria seja esfacelada. É como digo, se é bom o separatismo na Síria e no Iraque, vamos promover o separatismo no Brasil. Né? Se é bom para a Síria, deve ser bom para o Brasil, deve ser bom, melhor ainda para os Estados Unidos, deve ser melhor ainda para a Inglaterra, melhor ainda para o Canadá, né? Com a questão do Quebec. Tem muita gente no Texas que quer se separar, porque eles não deixam, né? É, exatamente. Né? Por que os Estados Unidos promoveu essa guerra que matou 1 milhão de pessoas e o Iraque não pode preservar sua integridade territorial em nome do socialismo? Quer dizer que Saddam Hussein tinha que agradar os latifundiários curdos, os dois clãs, Talabani e Barzanis, né, em nome dos direitos humanos. Enquanto que a população iraquiana era oprimida pelo embargo americano, pelo embargo inglês, né, que foi imposto ao país desde a década de 60. Ainda que de maneira muito mais leve do que a de 91, né, mas os Estados Unidos promoviam sanções, sim, contra o Iraque a partir do... Da Revolução de 1958. Então, esse movimento do YPG, que é apoiado pelos Estados Unidos, ele é um movimento separatista. Não importa que eles tenham aliança com o PKK. O PKK está sendo massacrado na Turquia, né, por esse governo agora islâmico, né, do Erdogan, né, que teve aí uma resposta, né, ao golpe, né, que ele sofreu em julho de 2016, uma resposta extremamente violenta. Ele está levando o país, com a sua política desastrosa, está levando a Turquia a uma situação de guerra civil, né, uma guerra civil quase que aberta, e o PKK ele precisa de um apoio, esse apoio é com o YPG, e o YPG faz esse jogo duplo, junto com os Estados Unidos e junto com o PKK, com a intenção de criar um Estado aí, supostamente socialista, extirpado da Síria, né, ou seja, o YPG está fomentando dentro da Síria a política israelense de balcanizar o Oriente Médio. É. Aqueles planos israelenses. A Rússia tem uma espécie de acordo também com os curdos. Não está muito claro para mim, mas eles têm. Tanto que até muitos jornalistas russos têm permissão de ir em Sheikh Maksud, que é um bairro curdo, entrevistá-los e coisa e tal. Você acha que a Rússia está certa em fazer isso ou você acha que a Rússia não deveria ter uma relação amistosa com os curdos? Nós temos que ver se esse tipo de relação dos russos com os curdos é meramente tática, ou seja, a Rússia precisa de um certo apoio dos curdos para continuar bombardeando os terroristas do chamado Estado Islâmico, né? Do ISIS, né? Eu não acredito que Putin defenda o separatismo
dentro da Síria. Eu, particularmente, não creio que ele defenda esse separatismo. Eu acredito que seja uma aliança tática com os curdos. A meu ver, eu considero errônea essa tática do Putin. Eu acho que isso não vai ter bons resultados, porque isso fortalece esses separatistas curdos curmanges, né? Que são patrocinados pelos Estados Unidos. Né? Entre a lealdade à Rússia e a lealdade dos Estados Unidos, esse grupo YPG, ele vai, sem dúvida nenhuma, prestar lealdade aos Estados Unidos. Né? Porque não é fácil você romper laços com os Estados Unidos. Veja o caso do Erdogan. O Erdogan sofreu um golpe, uma tentativa de golpe militar promovida pelos Estados Unidos, e ele não rompeu com os Estados Unidos, mesmo tendo viajado para a Rússia, enfim, ter se encontrado com Putin, e Putin foi um dos primeiros a avisarem das manobras militares dos golpistas, né, no dia do golpe, né, o Putin foi um dos primeiros a avisar Erdogan, né, pela imagem de satélites, eles repassaram essas informações para o Erdogan, e, no entanto, o Erdogan não pôde romper com os Estados Unidos. Por quê? Porque a Turquia tem muitos, a burguesia turca tem muitos interesses atrelados com os Estados Unidos e com o Ocidente, né, a Europa. Né? Então, não é tão fácil assim. Da mesma forma... Eu tenho uma dúvida, só uma suposição. Eu sei que ele está muito longe de fazer isso, mas imagine que o Erdogan ele pare de financiar o ISIS, ele resolva fazer um acordo com Bashar al-Assad, desistir do plano dele de destruir a Síria e parar de financiar o ISIS. Você acha que o Erdogan ele corre o risco do ISIS se revoltar contra isso e o ISIS começar a atacar a Turquia? Então, é uma possibilidade que existe, né? Como eu disse, um último artigo que eu escrevi lá no Correio da Cidadania, há um risco de paquistanização da Turquia, ou seja, a Turquia vai receber cada vez mais os reflexos dessa guerra na Síria, né? A Turquia que arma e treina esses terroristas em seu próprio território e os envia para a Síria. Então, isso não vai ter boas consequências para... E não esquecendo da guerra que eles travam contra os turcos. Porque me parece... Perdão, contra os curdos, curmanges, né? Que me parece a ideia da Turquia é expulsar os curmanges para o território sírio, né? E ali fechar a fronteira com a Síria e implodir a Síria e os curmanges juntos, né? Jogá-los para a Síria, fazer com que... E são 15 milhões de curmanges na Turquia. Né? São 15 milhões de curmanges, metade dos povos, dos habitantes, né? Curdos do Oriente Médio, vive na Turquia. Né? São 15 milhões de curmanges na Turquia, num país que tem quase 80 milhões de habitantes. Então, não é uma minoria qualquer. Né? Então, a impressão que eu tenho, muitas vezes, é que o Erdogan ele quer expulsar todos os curdos, curmanges, da Turquia para a Síria. E implodir o território sírio, implodir a Síria, e jogar o exército sírio contra os curmanges e os curmanges contra os sírios. Essa é a impressão que eu tenho, muitas vezes. Né? E, claro, apoiando o ISIS, ele só está aumentando o caráter explosivo, né, dessa guerra lá no Oriente Médio. Eu acho que é uma política suicida do Erdogan. É totalmente catastrófica para a Turquia e para o Oriente Médio. Né? Não só pela fratura entre turcos e curdos, pela fratura entre a Turquia e a Síria, e isso, sem dúvida nenhuma, poderá levar a Turquia à própria autodestruição. Né? Claro que os Estados Unidos não se importam muito com a sorte da Turquia, porque se o Obama se importasse com a sorte da Turquia, o governo americano, né, dos Estados Unidos, né, se ele se importasse verdadeiramente com seu aliado
turco, eles jamais promoveriam a guerra da Síria a partir do território turco, jamais promoveriam um sectarismo curdo dentro da Turquia, né? Seja dos curdos contra os turcos, seja dos turcos contra os curdos, né? Então, isso já demonstra que a geoestratégia americana é do quanto pior, melhor. Isso para o mundo inteiro. O que eles estão fazendo na Turquia e na Síria é para o mundo inteiro. Tá. Outra coisa que vimos recentemente é que a Israel passou a atacar mais ativamente o exército sírio nas colinas de Golã, para poder ajudar a Al-Qaeda. E isso é vergonhosamente escondido pela imprensa aqui do Brasil. Então, eu queria saber por que que a Rússia ela não tem, não tem mais firmeza contra Israel, tipo de firmeza para interceptar ou até mesmo bombardear os caças israelenses que invadem o território sírio. Bem, eu acredito que isso deve ser por causa dos interesses, aí, interesses de classe mesmo, entre da burguesia russa com a burguesia russa de Israel. Né? Nós sabemos que a partir do final dos anos 80, início dos anos 90, houve uma grande imigração judia dos territórios soviéticos para Israel. Foram cerca de 1 milhão de judeus, né? Claro que grande parte não ficou em Israel, mas grande parte foram para a Europa ou para os Estados Unidos. Mas houve essa grande imigração, e então forjou-se até interesses, depois do fim da União Soviética, entre as máfias da Rússia com as máfias israelenses, né? Há um conluio entre essas máfias, entre as oligarquias, né, da Rússia com Israel. Né? Então, essa ambiguidade da Rússia com relação a Israel também nós podemos ver como um dos pontos fracos da Rússia. É bom lembrar que a Rússia não é mais aquela superpotência que era a União Soviética. Era uma superpotência militar, sem dúvida nenhuma, né? E a Rússia é uma grande potência militar e nuclear. Ela é a única potência que pode enfrentar os Estados Unidos hoje. Mas ela não ela não tem o mesmo poder que a União Soviética tinha. A Rússia hoje tem muito mais limitações econômicas e militares do que tinha a União Soviética. Então, são as dificuldades que Putin encontra, né, para fazer frente. Então, ele, a meu ver, ele é obrigado a ceder, né, na questão de Israel, né? E aí tem questões também relacionadas aos interesses das burguesias de Israel e da Rússia, os interesses em comum. A gente não pode deixar de falar isso. E, a meu ver, é um erro. É um outro erro que Putin está cometendo no Oriente Médio. É um erro grave, porque ele, em momento algum, ele fala dos palestinos. Houve aquele bombardeio, aquele massacre em Gaza, o segundo grande massacre de Gaza, em 2014, e nós não ouvimos uma única palavra de Putin a respeito desse massacre. Né? Isso foi lamentável, isso está criando uma divisão entre palestinos e sírios. Né? Está criando uma divisão dentro do mundo árabe. É muito grave. Né? O Putin precisa olhar para os palestinos. Né? É verdade. Ele tá vendo... É verdade que durante um tempo o Hamas ajudou os terroristas sírios? Bem, sim, informe. O Hamas é parte, ele é a seção palestina da Irmandade Muçulmana. Agora, o Khaled Meshal, que vivia na Síria, ele realmente apoiou os terroristas da Irmandade Muçulmana,
que formavam o grosso do exército de libertação da Síria. Isso na primeira fase da guerra da Síria. É, ele apoiou tanto que ele saiu de Damasco e foi para o Catar, que é o principal promotor da Irmandade Muçulmana no Oriente Médio, em rivalidade com a Arábia Saudita, que promove a Al-Qaeda e o Estado Islâmico, né, os wahhabitas, né? Houve sim essa aliança, né? Isso foi desastroso para uns. Isso não significa que os palestinos estivessem a favor dos, ou que estejam a favor dos terroristas, né? Isso não significa, mas isso é muito grave, né? As repercussões foram as piores possíveis, né? O Hamas estava isolado durante o bombardeio de 2014. Tanto não significa porque tem uma milícia palestina chamada Liá Al-Quds, que eles moram no campo Handará, e eles estão lutando com o exército sírio, junto com o exército sírio, para recuperar esse campo Handará, está sob o domínio dos terroristas, né? Sim. Outras organizações progressistas palestinas e libanesas, né, além do Hezbollah, né, mas existem outras milícias progressistas, estão árabes, né, da Palestina e da Síria, que estão lutando lá na Síria, né, do Líbano, perdão, milícias progressistas do Líbano e da Palestina que estão lutando na Síria. Né? Então, não dizer que os palestinos estão contra Bashar al-Assad, não, isso não corresponde à verdade. Existe sim um certo mal-estar, né, entre alguns setores palestinos com o governo Bashar al-Assad, sim. Esse mal-estar, isso é decorrente das antigas políticas do pai de Bashar al-Assad, né, Hafez al-Assad, né, especialmente no Líbano, né? Por exemplo, um fato muito lamentável que Hafez al-Assad fez no Líbano, né, foi a nomeação, né, do chefe, né, das milícias que promoveram o massacre de Sabra Shatila em 1982, o Eliel Beika. Ele foi o chefe dos comandos falangistas que invadiram os campos de refugiados palestinos de Sabra Shatila, que promoveram aquele massacre, né, de mais de 2 mil pessoas, 2 mil libaneses e palestinos, né, durante a invasão e ocupação israelense do Líbano, em 1982. E Eliel Beika foi nomeado ministro, né, em duas vezes ele foi nomeado ministro no Líbano durante os anos 90, com a complacência da Síria. Né. Beika, ele havia rompido com Israel em 1985, 86, e ele passou para o lado da Síria. E aí, então, ele foi nomeado, assim que a guerra civil acabou, ele foi nomeado ministro, né? Ele assumiu uma pasta que não me lembro se era de recursos hídricos, eu não me lembro exatamente, mas ele foi nomeado ministro no Líbano, sendo autor do um dos autores do massacre de Sabra Shatila. Isso realmente é algo que, obviamente, os palestinos nunca vão esquecer. Como é que o autor do massacre Sabra Shatila pode se tornar ministro no Líbano? Isso com as tropas sírias dentro do Líbano. Então, isso foi muito desgastante, né? Então, todos esses acontecimentos foram no Líbano, eles foram alimentando esse ressentimento dos palestinos com a Síria, e isso traz consequências até os dias de hoje, né? Então, nós não podemos dizer que os palestinos estão apoiando a queda do governo de Bashar al-Assad, porque a maioria dos palestinos tem
ciência de que se o governo de Bashar al-Assad cair, Israel vai imediatamente promover a expulsão de todos os palestinos dos territórios ocupados. Isso é claro, isso não tem dúvidas que Israel vai promover esse tipo de ação, sim, se o governo de Baas for derrubado, né, os palestinos que têm consciência, né, e eles são uma grande maioria, né, eles têm ciência de que Israel está aguardando a queda do governo de Bashar al-Assad para promoverem definitivamente a limpeza étnica da Palestina. Né? E eu não sei se respondi a maioria das perguntas, né, mas é, a gente tem que ter ciência de que o conflito da Síria pode levar, sim, a um confronto direto entre Estados Unidos e Rússia. Isso está colocado. Essas ameaças não são gratuitas. Né? Há muita coisa em jogo nessa guerra. Né? É um dos campos de batalha dos Estados Unidos contra a Rússia. Né? Um dos campos de batalha nessa guerra que os Estados Unidos promovem contra a Rússia. Então, a gente tem que ficar de olho. E nós que somos brasileiros, né, que estamos a mais de 10 mil quilômetros de distância, é, nós temos que ter ciência de que se o governo de Bashar al-Assad cair, ou seja, se a resistência de Bashar al-Assad for dobrada, então a nossa situação vai ficar muito pior do que nós já estamos. Né? Seria bom que o Brasil apoiasse a Síria, sim, até militarmente, né, mas sabemos que, infelizmente, as nossas elites, inclusive grande parte da esquerda, é contra a libertação do Brasil dos Estados Unidos, né? Tanto que a grande parte da esquerda brasileira não menciona em momento algum o domínio americano sobre o Brasil, o domínio estadunidense sobre o Brasil, né? Mesmo nos dias de comemoração, né, do aniversário do golpe de 64, não há nenhuma manifestação popular em frente à embaixada americana ou ao consulado dos Estados Unidos. Nenhum partido político no Brasil promove manifestações contra a embaixada americana, contra os consulados dos Estados Unidos no Brasil. Isso é uma coisa inacreditável. Eu custo acreditar que a esquerda no Brasil se recusa a promover uma resistência aos Estados Unidos. É. E a alienação é tanta que tem gente que deve achar que nem existe imperialismo americano. É exatamente. Ficar copiando essas coisas aí da esquerda americana, que está totalmente cooptada. É triste a situação. E aproveitando, eu queria perguntar, fazer a última pergunta, já está mais uma hora e 40 minutos de hangout. Se ficar muito extenso, as pessoas que vêm depois, elas costumam não ver, se ficar um hangout de 3 horas, 4 horas, assim. Então, é bom ficar, assim, 1h50, 1h, 2 horas. Então, recentemente, a Carta Capital prestou mais um desserviço, um trabalho de desinformação. Não sei se foi intencional, mas pode ter sido, que, mais uma vez, depois de todos os massacres, de tudo que foi falado sobre os ditos rebeldes sírios, sobre os massacres que eles fizeram, sobre toda essa informação que chega nas redes sociais de como esses terroristas assassinam, maltratam, estupram, fazem massacres lá na Síria, eles continuaram com esse trabalho de desinformação, falando que é preciso apoiar os rebeldes sírios para ter um acordo de paz na guerra, enfim. E eu queria perguntar para você, como é que é esse trabalho dos Estados Unidos de cooptar a imprensa, de modo que até uma imprensa que se diz progressista, como, por exemplo, a Carta Capital, publica artigo a favor dos terroristas apoiados pelos Estados Unidos? Como é que é esse trabalho aqui de cooptação que os Estados Unidos fazem da imprensa mundial?
Em grande parte da imprensa mundial, ela é patrocinada mesmo pelos Estados Unidos, né? A imprensa vive de anúncio, né? Vive de propaganda, né? É isso que sustenta a imprensa, grande parte. Olha, quais são os patrocinadores desses órgãos da mídia, né, em geral, tanto na internet, quanto na televisão, quanto impressa? São grandes empresas, grandes multinacionais. E grande parte delas são americanas, são estadunidenses, são europeias, né? Então elas estão a serviço dos Estados Unidos. Isso de um lado. Agora, do lado que chamamos de esquerda, a questão é como os Estados Unidos cooptam a esquerda, né? Aí tem a longa história aí do eurocomunismo, né? da contracultura, né? Os Estados Unidos fomentaram a contracultura para desarticular a esquerda resistente, revolucionária, a esquerda verdadeiramente anti-imperialista, né? Aí foi um trabalho realmente através de editoras, através da academia, promovendo certas linhas de pesquisa em detrimento de outras, né? Promovendo certas disciplinas em detrimento de outras. Então, isso foi fundamental para os Estados Unidos cooptarem a esquerda, a ponto de você ver o Tarek Ali dizer que Saddam Hussein era um agente da CIA, né? Isso é uma coisa inacreditável, né? O Tarek Ali, sendo que o Tarek Ali, ele foi chefe da New Left, assim como o Peter Gowan, né, foi chefe da New Left, né, da revista New Left. No entanto, o Peter Gowan tem uma outra postura totalmente oposta à de Tarek Ali. Peter Gowan fala, olha, o processo revolucionário iraquiano se aprofundou no governo de Saddam Hussein, principalmente na guerra Irã-Iraque. Ali houve o aprofundamento do estado de bem-estar social iraquiano. Naquele livro, O Poder Global, né? A Roleta Global, é o livro dele, né? Então, cooptando a esquerda, isso, sem dúvida nenhuma, facilita o trabalho dos Estados Unidos. E eles conseguem impor aos seus inimigos o seu léxico, a sua linguagem, né? Como denunciou o Domenico Losurdo inúmeras vezes, né? É impressionante como os Estados Unidos conseguem impor aos seus inimigos os seus valores, as suas ideias, né, as suas palavras, né? Isso é algo impressionante e precisa ser, inclusive, pesquisado com profundidade, né? Isso é realmente extraordinário. Isso não tem paralelos na história. Não tem paralelos. Incentivando o conformismo, inclusive, né? Exatamente. Isso desarma a resistência. Ora, o que foram esses 13 anos de PT no governo? O que foram esses 35 anos de existência do PT? A não ser desarmar sistematicamente toda a forma de resistência no Brasil. E ele mesmo não percebe essas coisas, assim, as interferências dos Estados Unidos no Brasil, o próprio Lula não entende esse tipo de coisa, né? Exato. Eu queria pedir que você fizesse já suas considerações finais para a gente finalizar aqui, já agradecendo, muito obrigado por você estar disponível mais uma vez aqui para explicar todo esse seu conhecimento que você tem sobre o Iraque, a Síria, e o Kurdistão, Israel, ou seja, o Oriente Médio, de um modo geral. Bem, eu espero ter esclarecido a maioria, se não todas, pelo menos a maioria das dúvidas, né, dos nossos ouvintes, né, e agradeço a oportunidade, Eduardo, né, ao seu programa, à sua iniciativa. Eu acho muito importante para que tenhamos aí uma voz, né, de discordante aí desse senso comum, né, que hoje domina a mídia e todos os setores da vida social, econômica, política do Brasil, né?
que inclusive contamina a própria esquerda, né? O que se chama ainda de esquerda, né? Então, eu agradeço mais uma vez aí a oportunidade. Gente, esse aqui foi mais um hangout aqui do Comunista Vlog, seu canal de socialismo e anti-imperialismo. Nesse momento ocorre no mundo uma guerra entre as superpotências. Os Estados Unidos querem dominar a Eurásia e destruir a Rússia e a China. E, para isso, eles financiam mercenários no Oriente Médio e também na Ucrânia. Então, dentro da Síria e dentro da Ucrânia, na Nova Rússia, precisamente, há povos resistindo, lutando contra o imperialismo americano. Você nunca vai saber disso assistindo a TV, mas agora você sabe. Então, passe essa história adiante, compartilhe esse vídeo, mostre para todas as pessoas que você conhece, para que mais pessoas possam ver o outro lado dos conflitos internacionais. Obrigado e até a próxima. Ótimo.